fazendo essa make aqui, não terminei. Tô fazendo esse primeiro olho aqui, já tô terminando, só vou colocar os cílios. Esse cílio aqui eu comprei que a. Comprei outro cílio, porque eu amo cílio postiço, gente. Aí eu comprei essa caixinha aqui, olha que os cílios grandes, eu gosto de cílios. Eu vou colocar e vou fazer o outro olho com vocês, tá bom? Aí agora, gente, eu vou usar do outro lado o corretivo da Ruby Rose, que é muito bom pra fixar a sombra. Eu vou usar ele aqui, vou passar ele aqui no pouquinho aqui pra fixar a sombra. Ele é muito bom. E vou usar esse pincel aqui pra espalhar bem o produto. Eu gostei muito desse cílio, gente. Realmente. Ele bonito pra caramba. Eu gosto de cílio grande, sabe? Eu acho os cílios grandes muito bonitos. Eu sou pobre de cílios, sabe? Assim, meus cílios naturais são tão pequenininhos. Ai, ver o que, né? E aí, gente, eu vou pegar uma sombra. Ui, uma sombra azul. Vou mostrar pra vocês aqui. Essa sombra aqui, ó. Essa sombra aqui que eu vou usar. Essa com essa e essa. Vou mostrar pra vocês como que eu vou passar. Aqui no cantinho. Ó, vou passar nesse canto aqui, ó. Gente, quem tem pálpebra grande, nossa, fica lindo. Ficou uma coisa mais linda ainda. É que a minha pálpebra do meu olho é bem pequena. Se eu tivesse uma pálpebra grandona, ia ficar muito bonito. Mais bonito ainda, porque eu acho lindo quem tem pálpebra do olho grande. Pra fazer cada coisa. E vou usar o pincel. Esse aqui. Pra fazer o canto aqui preto. Eu vou usar preto. Esse aqui vai fazer o cantinho, ó. Aqui, ó. Agora com aquela cola, gente, vou passar aqui, ó. Onde que tá o azul, assim, ó. Eu passo assim. Aqui, ó. Só onde que tá o azul. Pra fixar o brilho. Gente, esses brilhos você pode comprar no Mercado Livre. Aí você pode comprar em quantidades maiores. Entendeu? Você que gosta muito de maquiagem, compra no Mercado Livre, que você pode comprar em quantidades maiores. Pincel aqui, eu tenho esse pincel bem antigo, ó. Eu tô com azul aqui, ele é meio piscina, azul piscina. Azul, como é que eles falam? Azul celeste. E vou colocando. Ai, já esqueci do meu... De colocar o meu negócio aqui. Pera aí, gente, eu vou voltar. Pra não grudar na pele. O pozinho da... O pozinho. Talco, talquinho. Porque quando cai o brilhinho, não agarra na pele. Isso aí, ó. Tô colocando aqui, gente, ó. Colocando um brilho. Ai, coisa mais linda, gente. Eu amo brilho. Gente, é muito lindo, gente. Brilha, brilha, brilho. Aí você vai passando assim. Colocando um brilho.
Ah, gente, a pessoa, por exemplo, não tem a cola, mas tá vendendo a paleta já com brilho que gruda. Eu esqueci o nome da marca, que eu fui na loja ontem e vi. É brilho, é que já tem o. Que já vem fixado. É que você passa já e o brilho já fica. E vou passar marrom aqui em cima, ó. Que você não precisa passar essa cola. Ele já fixa o brilho, entendeu? É um estojinho, eu ia até comprar, só que eu acabei não comprando. Eu comprei o que eu tava precisando mesmo. E o amarrom, esse amarrom aqui. Que eu vou colocar. E aí, gente, é isso. Eu vou agora. Fiz um delineado aqui. É porque eu demoro muito para fazer. Então, se eu fazer, vai demorar 10 anos. Então, é por questão de prática. E vou colocar o cílio também, que eu demoro. Vou dar uma pausa aqui e volto, tá bom, gente? Espero que vocês me compreendam. É porque a questão de treinamento demora um pouquinho, mas tudo no final dá certo. Vou passar o lápis preto aqui, ó. Embaixo. Vou passar nos dois olhos aqui e já volto. Gente, já vai deixando o dedo aí no like aí pra ajudar a coleguinha, sabe? Que é muito importante para mim. É de graça. Não pagar nada. Entendeu? E vou. Ah, gente, eu comprei essa esponjinhas aqui da Sabrina Sato. Olha, vem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. É sete. Vem sete. Não, vem oito esponjinhas. Eu gostei dela. Eu comprei. Eu não usei, ó. Ela tá até embaladinha. Eu vou usar ela hoje. Essa esponjinha. E eu vou usar essa vermelhinha aqui. Vou passar base com ela, sabe? Porque a outra, ela é boa. Mas eu vou passar base com essa aqui. Eu quero usar, sabe? Gente, eu vou usar a base da Ruby Rose, que eu tô usando aqui. Ignore a minha vizinha, porque ela me chamou na hora que eu estou gravando o vídeo, sabe? Então, é assim, tenso, sabe? Na hora que eu sento pra gravar, sabe? Venho. Sabe? Todo mundo vem me chamar, gente. Eu falo, não me chama, gente, não me chama, mas todo mundo resolve me chamar na hora do meu vídeo, gente. Imagina o dia que eu vou fazer live. Todo mundo vai ficar gritando: Lenita! Ô, Lenita! Lenita! Ai, meu Deus. Aí eu falei: já vou, tô na live. Aí vocês vão adorar, gente. Em vez de ser canal de maquiagem, cabelo, vai ser canal de comédia. É vida, vai ser vida cotidiana de Lenita Alves. Vai ser um sucesso. Mas é verdade, gente. Aí eu comprei essas esponjinhas. Eu já gostei dela porque achei que, pra mim, eu achei melhor. Eu gostei dela mais. Eu tenho aquela outra, mas eu gostei mais dessa aqui. Não sei. Me simpatizei. Tô usando a primeira vez, mas me simpatizei com ela. Gente, olha lá. Apertei. Vou passar, já secou a base, vou fazer um contornozinho aqui. No meu rostinho. É da Bela Femme, gente. Nossa, eu gosto muito dessa marca Bela Femme. Ninguém dá nada pra Bela Femme. Mas eu gosto muito, sabe? Bela Femme, se vocês me verem, falo tanto de vocês aí, me dá uma ajuda aí, sabe? Me nota com carinho, com amor. Falo sempre de vocês no meu canal aqui. Agora eu vou passar um blush.
Gente, esse blush que eu vou passar é da Tango, sabe? Aqui, ó. Passar ele. E vou passar o iluminador da Ruby Rose, esse rosinha aqui, tá bom, gente? Hoje vocês vão me assustar com o meu batom, gente. Hoje eu vou ser meio ousada. Entendeu? Vou ser meio ousada no batom hoje. Gente, e esse foi o resultado dessa make. Falei com vocês que o batom ia ser meio chocante. Foi esse azul aqui que eu usei da Axe Love. Gosto muito de cores assim, sabe? De batons assim. Espero que vocês tenham gostado dessa make. Vou deixar algumas fotos aqui pra vocês verem como ficou realmente a maquiagem, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Já deixa os likes aí, hein, gente? Ajuda a coleguinha, hein?